Sempre verde da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Toda vez que eu vou gravar um vídeo pro meu canal, sempre passo o carro do gás aqui na minha rua. Pois é, é incrível isso. Oi, pessoal legal aqui no meu canal, seus fofudinhos, como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Olha, já chega aqui dando joinha, tá bom? Dê o joinha. Se inscreva no canal se não é inscrito, ative o sininho para receber notificações toda vez que esse canal soltar um conteúdo, você terá o conteúdo na palma da sua mão, tá? Não se esqueçam de deixar suas avaliações, sugestões, críticas construtivas aqui embaixo nos comentários. Não se esqueçam de interagir, tá bom, gente? É o seguinte, estamos cansados, mas estamos felizes. Por que estamos felizes? Porque, gente, surgiu um aplicativo super da hora. Se chama Vigovídeo e eu vou mostrar um pouquinho do que se passa nesse aplicativo aí pra vocês. Vejam aí. Tá vendo, gente? Dá pra vocês darem dicas pra nós, assistirem nossas dicas. Gente, instala o aplicativo, é super fácil. Eu vou deixar meu ID aqui pra vocês me seguirem. Eu sigo de volta, tá? E é isso, gente. Só tem mais um detalhe. O vídeo de hoje vai ser um vídeo corrido. O que é um vídeo corrido? Não tem explicação. Eu erro várias vezes no vídeo. Gente, eu deixei o vídeo acelerado, mas dá pra prestar atenção aqui no YouTube. Esse YouTube aqui, que às vezes fica meio bugadinho, mas ele tem umas ferramentas da hora. Se você tá achando o vídeo acelerar demais, tem uma engrenagem aqui que dá pra você atrasar o vídeo. Se você achar que o vídeo tá atrasado demais, tem como você arrastar uma setinha que tem aí embaixo pra frente, pra trás. Então fica aí a critério de vocês querer acelerar, tá? E tem essa ferramenta também de acelerar, se vocês quiserem usar, tá bom? Então, várias dicas de cabelinho, de cabecinha, assim. Eu uso o molde da Bia, o denguinho. Tá, mas a cabeça, todas as cabecinhas já estão prontas, já estão secas, gente, é muito óbvio. Vocês vão enfiar a bolinha lá dentro, é muito óbvio, tá? Então, assim, só ensino os cabelinhos aqui todos à mão. Alguma coisa em outra eu uso do molde, mas praticamente tudo à mão, tá bom? Então assistam aí, espero que vocês gostem e vamos lá!